De olho na estrada. Eu faço o resto. Vou logo atrás.
O melhor jeito de cuidar das suas coisas é não ter coisas para começo de conversa. Você primeiro. Não aguento esses preparadores se achando. Eu sei cuidar das minhas coisas e você não me vê me gabando por aí o tempo todo. Grandes mentes pensam igual, Jess. Vamos nessa. Isso aí. Grace é o que há. Grace, você já esteve aqui no momento mal. Mas a... O tiro foi muito preciso, mandou bem. Confiscando uns bens, né? Grace, você já esteve até no Oriente Médio. Mas aposto que aqui tá pior. Você sabe. Estranhos contra vizinhos. Sim, e a sensação de que eu deveria ter previsto isso. Atira no bicho! É o quê? Thank you.
Para que tenha falado a boca.